canal Record ou Recorre Antes que é Tarde, disse para o entrevistado do programa Criminoso: Você mesmo, seu marginal, porque você foi roubar o amor de Deus? Ele disse: porque os artistas e jogadores de futebol pagaram para eu fazer isso? Mas você acha certo fazer isto com Jesus Cristo? É que eu não roubei, e estou aqui denunciando todo mundo para eu poder ir para o céu, para o paraíso, quando eu morrer.